Olá, eu sou Fabrício Venâncio e esta é mais uma reprogramação mental repleta de afirmações positivas para te ajudar a atrair dinheiro e prosperidade para a sua vida. Você sabe que afirmar a si mesmo diariamente o que você deseja é uma forma de sintonizar a sua energia com a realidade desejada. Na verdade, não existe falta de nada na vida de uma pessoa. Na verdade, existe a falta de consciência. E esse áudio tem como objetivo relembrar que você já nasceu próspero. Ora, lembre-se, essa ferramenta não é uma fórmula mágica. Sendo assim, entre em ação quando vierem ideias e planos que possam te levar ao resultado esperado. Essa reprogramação mental, com certeza, irá te ajudar de verdade. Agora, se você deseja uma solução completa, que irá reprogramar sua mente de forma simples, rápida e praticamente automática, conheça o nosso método clicando no link da descrição do vídeo. Agora, vamos começar. 5. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 4. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 0. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sei que eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar com isso. 2. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 4. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 0. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 8. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. 5. Eu amo ter dinheiro. 0. Inspiro em pessoas verdadeiramente. 7. 4. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 8. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 2. 0. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. 4. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 7. Para mim, os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 8. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 2. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 4. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente com isso. 5. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Sempre grandiosos. 7. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 8. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 2. 0. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 4. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 7. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 8. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 2.
zero. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 5. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 8. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 0. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meus dinheiros. 0. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 5. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 7. 4. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. E me inspiro em pessoas verdadeiramente. 2. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 5. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 7. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 5. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 7. 4. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 7. E pessoas verdadeiramente. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 4. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 0. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 8. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 5. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente. 7. 4. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 0. 7. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. E me inspiro em pessoas verdadeiramente. 5. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 4. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 7. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 8. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Inspiro em pessoas verdadeiramente. 7. 4. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 5. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 7. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Divina. Eu 8. Amo.
Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5, 2, eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 2, 0. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 7. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu amo com a divina. 2. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 4. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 5. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 7. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 8. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 2. 0. Sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 2. Pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 0. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho. 4. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 7. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 5. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente. 8. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 5. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 7. 4. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro em pessoas verdadeiramente. 2. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 5. 2. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. 7. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 5. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 7. 4. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu
amo eu admiro, ter dinheiro. Sete, e pessoas quatro, verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Dois, para mim, os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Quatro, eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Divina, eu amo. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Zero. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Oito. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Cinco. Dois. Eu admiro e inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Quatro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente. Sinto. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Dois. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Quatro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sete. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. Oito. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Quatro. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Cinco. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Sete. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Divina. Oito. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Dois. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Sempre grandiosos. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Sete. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Oito. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. Dois. Zero. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro Oito. Em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Sete. Para mim, os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Divina. Dois. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Quatro. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Com isso. Cinco. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Sempre grandioso. Sete. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Oito. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Dois. Zero. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Dois. Em pessoas verdadeiramente ricas. Sete. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Para mim, os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Zero. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Divina. Eu amo. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus. Dois. E tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Sete. Quatro. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Sempre grandiosos.
Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente 2-0. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 5-2. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente 8. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 5-2. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 7-4. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 0. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 8. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 5-2. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 7-4. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Sempre grandiosos. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 5-2. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 7-4. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 2. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 4. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente com isso. 8. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 5-2. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 4. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 7. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente. 5-2. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 2-0. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 8. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso.
Sim, para mim. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 7. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 8. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 2. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 7. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 8. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 2.0. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 2. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 5. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 7. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 2.0. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 2.0. Em pessoas verdadeiramente ricas. 7. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 0. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 4. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 5. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. 7. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 5. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 7. 4. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 5. Pessoas verdadeiramente. 0. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 8. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 2. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 7. Eu 4. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente com isso. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 5. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 4.
Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro com pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente.
Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Sim, eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. E me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Verdadeiramente. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas.
Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Pessoas verdadeiramente ricas. 4. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 7. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 4. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 5. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 7. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 8. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 2. 0. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas.
Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 5. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 7. 4. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro. 5. Verdadeiramente. 2. 0. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 5. 2. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 7. 1. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 5. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 7. 4. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 7. Em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 2. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 4. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Divina. Eu amo. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 0. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 8. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 5. 2. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente. 7. 4. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 7. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente. 5. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Para mim, os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 2. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 4. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 7. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 8. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 4. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 5. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 7. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 8. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 2. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Sempre grandiosos. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 7. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 8. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 2. 0. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Inspiro 8. Em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 7. Para 4. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 8. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. 2. Eu
Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho na conta. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu
amo eu admiro ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente. 5. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Para mim, os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 2-0. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 7. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 8. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro em pessoas verdadeiramente. 4. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 5. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 7. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 8. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 2. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Sempre grandiosos. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 7. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 8. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 2-0. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Espírito em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 7. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 2-0. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 5. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 7. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 8. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 2-0. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 2-0. Em pessoas verdadeiramente ricas. 7. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 0. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 4. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente. 2-0. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 5-2. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. 7. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. 5. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 0.
Eu admiro e inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 5, 2, para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 7, 4. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 5, 2, 0. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 5, 2, eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 4, eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 7, me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 2. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 4. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 7. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Inspiro em pessoas verdadeiramente. 5, 2, eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Para mim, os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu amo. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 5. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 4. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 0. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 2. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 4. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 0. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 8. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. 5. Eu amo ter dinheiro. 0. Inspiro em pessoas verdadeiramente. 7. 4. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos.
servo, sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Divina, eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5, 2, eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 2, 0. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. E me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 7. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 8. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Divina. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 4. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 5. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 2, 0. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 4, 1. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 2, 0. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Para mim, os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 2, 0. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 1. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 5. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 8. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 0. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 5. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 7. 4. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Inspiro em pessoas verdadeiramente. 2, 0. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 5, 2, sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 7, eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 5. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 7. 4. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural.
O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Zero. Eu amo ter dinheiro. Sete. Pessoas verdadeiramente. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Dois. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Quatro. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Zero. Eu sempre sou filho de Deus sete, e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Oito. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Cinco. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente. Sete. Quatro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. Zero. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente. Cinco. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Zero. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Dois. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Quatro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. Oito. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro em pessoas verdadeiramente. Quatro. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Sim, os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Sete. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Divina. Eu oito. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Cinco. Dois. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Sete. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Oito. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. Dois. Zero. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Quatro. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Sete. Para mim, os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Oito. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Divina. Dois. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Quatro. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Sempre grandiosos. Sete. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Oito. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Dois. Zero. Sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Dois. Pessoas verdadeiramente ricas. Sete. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Para mim, os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Zero. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Sim, eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Sete.
Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu te amo ter dinheiro. E me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro pessoas verdadeiramente. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. E me inspiro em pessoas verdadeiramente. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. E me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso.
Sim, para mim. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 7. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora de vida. 8. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 2. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Inspiro 8. Em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 7. Para os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. 2. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 5. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. 7. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 8. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 2. 0. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 2. E pessoas verdadeiramente ricas. 7. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 0. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 7. 4. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente. 2. 0. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 5. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. 7. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. 0. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 5. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 7. 4. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 0. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 5. 2. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 7. 4. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 5. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 7. 4.
Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente com isso. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente com isso. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente.
Sim, eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar. 7, 4. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente. 0. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 5, 2, o dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. 7, eu amo ter dinheiro. Me inspiro em pessoas verdadeiramente. 8, eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 5. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 5, 2, para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 7, 4. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 5, 2, 0. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 2. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 7. E o 4. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 5, 2, eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 7, 4, eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 2. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 4. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 7. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Inspiro em pessoas verdadeiramente. 5, 2, eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu amo. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 5.
Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas.
sou. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 5. Sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 7. 4. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. E me inspiro em pessoas verdadeiramente. 2. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 5. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 7. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 5. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 7. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 7. Em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 2. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 4. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 0. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 8. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 5. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente. 7. 4. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 0. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente. 5. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. 0. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 2. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 4. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 8. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 4. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 5. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 7. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Divina. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5. 2. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 1. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Sempre grandiosos. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 8. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 2. 0. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. 4. Eu amo ter dinheiro. E me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 7. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora.
2. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 4. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 5. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. 7. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 8. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 2. 0. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 2. Pessoas verdadeiramente ricas. 7. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Para mim, os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 0. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho guardado. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 7. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 5. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente. 8. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Divina. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente com isso. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 0. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 5. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 7. 4. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro pessoas verdadeiramente. 2. 0. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 5. 2. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 7. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente com isso. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 5. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 7. 4. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. Financeiramente. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. 0. Eu amo ter dinheiro. 7. Em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 2. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 4. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 0. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. 5. 2. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 4. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 7. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina.
Eu amo ter dinheiro. E me inspiro em pessoas verdadeiramente. Sim. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. E me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. E me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro.
Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 5, 2, para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 7, 4, o dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. E me inspiro em pessoas verdadeiramente 2, ricas. 0. Eu sempre ando com muito mais dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 8. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 5, 2, eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 7, 4. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Sempre grandiosos. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 5, 2, eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 7, 4, eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 2. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 4. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 8. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 5, 2, eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 4. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 7. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente. 5. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 2, 0. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 4. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 7. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 8. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Sim, para mim. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 7. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 8. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 2. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 7. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 8. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 2. 0. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. E me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 7. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos.
sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 2. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 5. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 7. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 2. 0. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 2. Em pessoas verdadeiramente ricas. 7. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Para mim, os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 0. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 4. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente. 0. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 5. 2. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. 7. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente. 8. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 5. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 5. 2. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 7. 4. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 5, 2, 0. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 8. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 2. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 7. E o 4. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente com isso. 7. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 5. 2. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 7. 4. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 8. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 2. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 4. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 7. O
dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente. 5, 2. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 5. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 4. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 0. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 2. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 4. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 0. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 8. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. 5. Eu amo ter dinheiro. 0. Inspiro em pessoas verdadeiramente. 7. 4. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 8. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 2. 0. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. 4. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 7. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 8. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 2. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 4. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente com isso. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 8. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 2. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 4. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Inspiro 2. Pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 0. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 4. Eu amo. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 7.
eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 2-0. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 5. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 8. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 0. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 5. Sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 7. 4. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. E me inspiro em pessoas verdadeiramente. 2. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 5. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 7. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 5. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 7. 4. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 7. E pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 2. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 4. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 0. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 8. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 5. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente. 7. 4. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 0. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. E me inspiro em pessoas verdadeiramente. 5. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 2. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 4. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 8. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 4. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 5.
Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro em pessoas verdadeiramente. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim,
Ganhar dinheiro é fácil que natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente.
Eu sou filho de Deus. Tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 5, 2, o dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 5, 2, para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 7, 4, o dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 0. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 5, 2, eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 7, 4, eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. 5, 2, eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 4, eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 7, o dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Inspiro em pessoas verdadeiramente. 5, 2, eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 2, 0. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. 4. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 7. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas.
Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Sim, para mim. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 7. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 8. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 2. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 7. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 8. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 2. 0. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 5. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 7. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 8. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 2. 0. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 2. Em pessoas verdadeiramente ricas. 7. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Para mim, os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 0. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Sim, eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 4. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 5. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. 7. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 5. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 5. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 7. 4. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 0. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 8. Para mim, os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 2. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 7. Eu 4. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 5. 2.
Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 4. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro com pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 7. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente. 5. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 5. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 4. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 0. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 2. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 4. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 8. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro em pessoas verdadeiramente 7. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 8. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 2. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 7. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 8. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 5. Eu amo
Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. E me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu
amo eu ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente. 5. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Pessoas verdadeiramente ricas. 4. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 7. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 4. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 5. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 7. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 8. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 2. Sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. E me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 5. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente. 8. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro.
Eu admiro e me inspiro de pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro pessoas verdadeiramente. 2, 0. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 5, 2, 0. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 7, 1. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos.
Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 7.
O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente. 5. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Sim, para mim. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 7. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 2. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Sempre grandiosos. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 7. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 8. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 2.0. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 5. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 7. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 8. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 2.0. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 2. Em pessoas verdadeiramente ricas. 7. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 0. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Eu amo. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 4. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 5. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. 7. Eu amo ter dinheiro. E me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 5. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente.
Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Zero. Eu admiro e inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 5, 2, para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 7, 4. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 5, 2, 0. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 5, 2, eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 7, 4, eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 7, me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Inspiro em pessoas verdadeiramente. 5, 2, eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 5, eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 4, os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 0. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 4. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 0. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 8. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. 5. Eu amo ter dinheiro. 0. Inspiro em pessoas verdadeiramente. 7. 4. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso.
para mim. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Sempre. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 2, 0. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo e admiro dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 7. Para mim, os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 2. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 4. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 5. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 2. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Para mim, os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 7. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 2-0. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 1. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 5. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 8. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 0. Para mim, os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 5. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 7. 4. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro em pessoas verdadeiramente. 2-0. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Para mim, os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 5-2. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 7. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 5. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 7.
4. Sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Zero. Eu amo ter dinheiro. 7. Em pessoas verdadeiramente. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 2. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 4. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 0. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 8. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 5. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente. 7. 4. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 0. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente. 5. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. 0. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 2. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 4. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 7. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 8. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro em pessoas verdadeiramente. 7. 4. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 7. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Divina. Eu, 8. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5. 2. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 4. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 7. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 8. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 2. 0. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. 4. Eu amo ter dinheiro. E me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 7. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 8. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. 2. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 4. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 5. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Sempre grandiosos. 7. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 8. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 2. 0. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 1. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. E me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 7. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Para mim, os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 0. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente.
eu sei que eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro em pessoas verdadeiramente. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro em pessoas verdadeiramente. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. E me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Inspiro em pessoas.
pessoas verdadeiramente ricas. 4. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 5. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 7. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 8. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 2. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 7. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 8. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 2. 0. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Inspiro 8. Em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 7. Para 4. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 8. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Divina. 2. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 4. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 5. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. 7. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 8. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 2. 0. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 2. Em pessoas verdadeiramente ricas. 7. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 0. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 7. 4. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente. 2. 0. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 5. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. 7. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. Divina. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. 0. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 5. 2. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 7. 4. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 0. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 5. 2. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que eu tenho agora. 7. 4. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro.
Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 5, 2, 1. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 7, 4. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 7, inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. 2, os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 4, eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 8. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 5. 2. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 4. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 7. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente. 5. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 7. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 8. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. Eu sempre ando com muito dinheiro na carteira e me sinto bem à vontade com isso. Sim, para mim. Os meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 7. Eu sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. 8. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 2. Eu sempre sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu admiro e me inspiro em pessoas verdadeiramente ricas. 7. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 8. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. 2.